O vídeo mais satisfatório que você vai ver hoje. Comandante, esse caveira vai foder nosso esquema. E gente, tudo bom? Daram viajando, duvido que vocês vão entender qualquer merda que vocês falando. Tô fazendo mina nova Belo Horizonte. Tô indo de Gontijo, 14990. O ônibus tem tomadas USB, um G6 antigo, já vem até diamante. A estrada pra Minas Nova tá muito ruim, tá tendo barranco e buraco. A gente passa em Turmalina, Coluna, Santa Maria Itabira e BH. E depois esse ônibus segue viagem pra São Paulo, entendeu? Qualquer coisa segue no Insta, assiste no YouTube, compartilha no TikTok, no Kawaii também. Eu vou deixar o Pix aí pra galera que gosta de ajudar a gente. Essas foram as viagens de fevereiro, março. Carnaval foi bem legal. E segue aí. É isso mesmo. Agora Minas Nova BH com a Gontijo. Semana que vem tem Brasília com a Catedral. Assiste no YouTube.
Gustavo é um baiano. Eu acho que